terceira Conferência Global sobre Trabalho Infantil vai ser em outubro aqui em Brasília. O debate regional já começou e é o principal canal de contribuição para as discussões na Conferência Global. Nesta prévia, participaram adolescentes vítimas do trabalho infantil. Veja na reportagem produzida pela redação da NBR. Meu pai me obrigava a trabalhar. Assim, comecei a trabalhar com ele com 6 anos de idade. Ajudava ele a cuidar dos cavalos, cortava capim. Ele tinha uma fazendinha abaixo de casa. Então, toda hora eu tinha que estar lá olhando os animais. Ele tinha ferro velho, eu comprava as coisas do ferro velho para ele. Ele tinha vaca, eu tirava leite de vaca para ele. Às vezes dava à noite, assim, por volta das 11 horas da noite, meia-noite, eu estava entrando no meio do mato para caçar as vacas para ele. Essa é a história de Júlio César Evangelista, natural de Contagem, em Minas Gerais. Ele foi vítima de trabalho e exploração infantil e só conseguiu sair dessa condição quando denunciou o pai ao Conselho Tutelar. Hoje, aos 17, tenta recuperar um pouco da infância perdida. Fui para casa de uma outra tia minha, fiquei lá, estou lá até hoje. Ela me trata bem, sabe? Eu preciso de conversar alguma coisa, eu sento com ela, com meus tios e converso. Eles me dão super moral, me dão super apoio. Agora que eu estou começando a ter minha infância. Porque quando eu era pequeno eu não tive, sabe? A estudante Tamires, moradora de Arapiraca, em Alagoas, também sofreu com trabalho infantil. É muito complicado você carregar um balde enorme de estrume pelo caminho e tá botando um fertilizante. É muito, muito, muito dolorido. Tipo, no final do dia eu ficava de morrer, não aguentava nada. Minhas pernas, meus braços ficavam todos tremendo. Que é muito difícil. Só com a ajuda do Conselho Tutelar local, ela conseguiu reverter essa situação. Mas casos como o de Júlio César e da Tamires têm diminuído no país. O Brasil conseguiu bons resultados no combate ao trabalho infantil. Entre 1992 e 2011, o número de crianças e adolescentes entre 5 e 17 anos em situação de trabalho infantil caiu 57%. Na avaliação da Organização Internacional do Trabalho, ações como a criação do Plano Nacional de Combate ao Trabalho Infantil, do Mapa do Trabalho Infantil e de campanhas de conscientização, por exemplo, foram importantes para essas conquistas. Por esses resultados, o Brasil foi escolhido para sediar a terceira Conferência Global sobre o Trabalho Infantil, que deve ser realizada entre os dias 8 e 10 de outubro, em Brasília. Nós estamos com uma plataforma que está debatendo os principais eixos de políticas e de ações que os parceiros sociais e os governos vêm fazendo. São a área de proteção social, a área de mercado de trabalho, a área de educação e capacitação e profissionalização. Se tem um jovem que sofre alguma agressão, que passa por alguma coisa do tipo, não tenha medo, porque é com coragem que a gente consegue vencer tudo. Nem que você chegue a diálogo com alguma pessoa, mas tenta buscar a forma de acabar com isso, porque a exploração infantil e o espancamento não precisa.